20 anos trabalhando com a família. Legal. Cheguei lá em 1976, depois de trabalhar na companhia de disco Philips, fazendo estatísticas de grandes artistas, como Gal, Caetano, Timonau e tantos outros artistas, que eu fazia estatística de disco vendido para que eles pudessem receber os seus prolabores. Daí eu me encantei com a música, aí comecei a trabalhar como percussionista e auxiliar do conjunto de Evanilho. Depois fui a percussionista porque estudei um pouco e fiz o trabalho. A cada baile que a gente fazia, nós gravávamos pelo menos, tem uma máquina lá dentro, auto-reverso, gravador daquele tempo, Technics, e gravava 4 fitas por baile, exatamente a sequência de cada baile. Como era auto-reverso, ele parava quase que no final da etapa, da primeira etapa, da primeira rodada. E assim eu ia trocando, tocando e gravando, e foi a vida inteira. Chegava em casa, naquela época os bailes eram a partir de 11 horas da noite, e daí ia levar um coleguinha em casa, outro, não ia deixar ninguém no meio da rua com instrumento caro, levava em casa e depois ia para casa. Só dava tempo de pegar o pão e o leite e sentar de novo no gravador para ver como tinha se havido a banda, né? Inclusive o meu trabalho, que naquela época era mais ou menos. Então, fiz esse trabalho todo aqui, essa gravação de todos esses anos, estão vendo aqui, ó. E foi em cassete, fita cassete, até o ano de 2006, aproximadamente um pouquinho mais, e começaram os CDs. Aí eu já não tinha mais como gravar CD, não tinha condição de comprar máquina de gravação, e começava a comprar os CDs que algum autônomo vendesse, e fui fazendo a minha coleção. O último que eu comprei foi com a Cátia, a última criação do Devaneio, maravilhosa, está muito bem gravada, bem feita, e agora estamos nessa situação dos músicos não poderem trabalhar e estar nessa dificuldade. Mas isso vai acabar, porque quem não tem condição tem que angariar. Então vamos angariar alguma coisa para que a nossa rapaziada não fique em dificuldade, porque não é o objetivo. Músico é artista, músico é um mágico, é um deus para o dançarino. O músico é um deus para o dançarino. Veja os bailes, peguem as lives e verifiquem as pessoas dançando, o sorriso, esquecendo do convite, quem pode dançar ainda, né? E tem alguns clubes que fazem um bailinho espalhado, mas mesmo antes, o pessoal larga as CDs e sai no baile. E tem muito craque também no baile, um dançarino maravilhoso, e eu era também um deles, também fui dançarino. Mas o mentor de tudo isso, nesse meu início, nessa música, foi Edil, né? O Edil foi a mola mestra para tudo, para devaneio. O Edil era mais devaneio do que eu, talvez porque ele estava comercialmente dirigindo. Eu já cheguei a ser com o Edil, com o Luiz e com o Jorge, um dos diretores. Eu era diretor financeiro, Edil diretor comercial, Jorge diretor musical e o nosso querido e finado Luiz, que Deus o tenha, ele era o nosso diretor de patrimônio. Todos faziam o seu quinhão numa boa, e devaneio ia prosseguindo. Por isso que chegou a 53 anos. Não fosse essa organização, esse amor entre as nossas famílias, os nossos companheiros, não chegaríamos nem a 5 anos. Há muita banda começa e para. Entre devaneio e outras, eu toquei em mais de 15 outras bandas. Foi Samba Samba, foi Araripê, Orquestra Araripê, Orquestra Tupi, Tabajara uma ou duas vezes só, algumas outras, Safra, Som e Vozes, Banda Fênix e muitas, muitas outras mais. Fora conjuntos de pagode que eu participei, como Batuqueiro. Aí não música. Música foi só com devaneio, onde eu me alegrei, aprendi e fiz tudo o que eu gostaria de fazer. E hoje sou advogado, sou administrador, mas nada disso me interessa. Eu gosto de ser música. Música para mim que é um negócio legal. Aí estão aqui os meus aparelhos de barulho,
que nem os vizinhos sabem que eu toco esse negócio todo aqui, porque eu também não ensaio. Para que ensaiar? Eu já sei tudo isso aqui, até dou aula com certeza. Então tem aqui, ó, o guirro que eu fiz, o instrumento que eu faço, esse aqui eu fiz. Passei na rua, tinha um moleque jogando bola com essa coitela, eu pedi, troquei por uma bola e fiz isso instrumento. Pandeirinho de ritmo, o afaxé, o guirro, esse aqui, o tamborim, apito. Aí eu formei esse instrumento, que é o tipo um tantã, né? É um repique de mão, mas com um chocalho lateral. Então ficou um repicalho, né? Da mesma forma que quando eu estava na empresa da Celeste, eu fiz aquela árvore de tamborins que hoje você vê por aí, mas lá na época fizemos eu e outros colegas, não registramos. Hoje todo mundo usa, mas ninguém sabe quem fez, mas fomos nós. E eu tenho os desenhos iniciais de tudo isso, mas não interessa, quem está usando bem, divulgou, ajudou a gente. Mas é isso, devaneio, precisa, agora estou pronta, eu vou começar ao pagode devaneando aqui. Estou aprendendo a tocar banjo, que é muito legal também, porque tem alguma coisa a ver com percussão. Até porque se eu não tocar bem na corda, eu vou aqui, ó. É legal. Então, esses são os encaixão. Estavam guardados, cheios de poeira. Não estão meio desafinados, porque mais de 4, 5 anos guardados. Estou longe, estou em Itatiaia, não estou podendo fazer os bailes. Aqui a turma é só do forró. Andei tocando algumas bandas aqui, Volta Redonda, Barra Mansa e tal, mas não dá certo porque eu não tenho o balanço que a gente gosta. Lá nessa coisa tem que tocar até sentado. Sentado não é comigo. Eu quero é balançar e tocar legal. E ver a turma dançando, que é muito bacana, né? Então é isso, meus amigos. O trabalho é esse. É o que eu pude ajudar para dar uma pontinha aí na nossa live. Já avisei a Deus e todo mundo. Muita gente vai ver. Não só ver, né? Espero que contribua. Que a moçada não pode ficar sem a sua alimentação, né? Suas despesas pagas mensais. Aí isso é ruim. Músico que é artista e toca muito bem, tem que se preocupar em tocar bem. O resto tem que chegar. Já tocando em banda, já não é uma maravilha, como todos não sabem. O mercado não é comprador para os músicos, grandes bandas de baile. Imagine agora parado, né? Bom é para esse pessoal aí que faz live em casa, grandes cantores, duplas aqui, duplas ali, e que, na verdade, fazem as lives, mas para mostrar a opulência, as suas riquezas e tudo mais, não fazem. Tanto é que não se vê lá o QR Code, fazendo um pedidinho de uma doação, que eles nem precisam, mais fácil eles doarem para a gente. É o que deveriam estar fazendo. Como eles são tão bem-aventurados, podiam estar ajudando essas bandas todas de bairro. Porque elas precisam, o pessoal tem necessidade, sabe disso. E são nem menos nem mais artistas do que esses caras todos. Eu acho que, na minha opinião, até mais. Se dedicam muito mais, sofrem muito mais para tocar.